Olá a todos, bem-vindos aí a mais uma aula de introdução à teoria dos grafos. Hoje a gente vai fazer uma aula de apresentação, tá? Onde a gente vai pegar alguns tipos especiais de grafo e dar como representar cada um deles, a notação que é mais usual, ou seja, a notação que quando aparecer num exercício você vai reconhecer, e dar algumas definições aí de grafos que têm características especiais que podem ser usados para representar situações mais que aparecem mais no nosso cotidiano, tá? Então, o título da aula é Tipos Especiais de Grafo, e o primeiro tipo de grafo especial que eu vou apresentar para vocês são os chamados grafos completos, tá? E aí, nesse caso aqui, eu vou definir o que seria um grafo completo com N vértices. Bom, um grafo completo com N vértices é um grafo de tal modo que cada vértice está ligado a todos os outros vértices desse grafo, tá? E isso acontece para todos os vértices do grafo. Ou seja, se eu pensar que o grafo tem N vértices, o grau de cada vértice vai ser N menos 1, certo? Então, eu vou ligar cada vértice a todos os outros. E é uma figura mais ou menos conhecida de todo mundo, porque se você reconhece, por exemplo, se eu representasse um pentágono aqui, assim. É um grafo, nesse caso aqui, com grau 5. Vértice, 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 vértice. E nesse pentágono, eu vou traçar todas as diagonais possíveis. E aí, ó. Esse vértice está ligado a todos os demais, esse vértice está ligado a todos os demais, esse vértice... Então, uma maneira fácil de você lembrar de um grafo completo, embora não seja a única maneira, tá? Seria você pensar num polígono, onde você está considerando todas as arestas, os lados do polígono e todas as diagonais também. Tá? Isso vai fazer com que cada vértice esteja ligado a todos os demais vértices. Tá? Se eu quiser contar a quantidade de arestas de um polígono, melhor, de um grafo completo de gênero N, tá? Isso vai ser equivalente a você resolver o problema bem conhecido que a gente já citou em aulas de geometria, por exemplo, que é o problema de contar quantos apertos de mão acontece numa reunião onde todo mundo se cumprimenta, tá? E a reunião tem N pessoas. A gente já fez isso para apresentar, para fazer a contagem do número de diagonais de um polígono. Aí é exatamente a mesma ideia que a gente vai usar para contar quantos são os vértices, ou melhor, quantas são as arestas de um grafo completo de gênero N. Tá? A contagem é bem simples, basta você lembrar que se você faz uma contagem errada, como essa, assim, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Essa contagem, obviamente, está errada, mas ela está errada de um jeito esperto. Esperto porque eu consigo corrigir essa contagem. Tá? Como cada um dos dedos, nesse caso aqui, foi contado exatamente 3 vezes, para eu obter o resultado correto, basta eu pegar o meu resultado errado, que era 15, e dividir pela quantidade de vezes que cada um dos dedos foi contado. Nesse caso, eu contei cada dedo 3 vezes, portanto, a resposta certa seria a resposta errada, 15, dividido por 3, que dá os 5 dedos que você sabe que tem na mão. Tá? Para o grafo é a mesma coisa. Tá? Basta eu pensar que cada grafo está ligado a todos os outros... cada vértice está ligado a todos os outros vértices, e se eu tenho N vértices, cada vértice, então, vai estar ligado a N menos 1 vértices, e eu vou ter a minha contagem do total de arestas, seria, acho que a gente está usando essa notação, igual a N vezes N menos 1. Tá? Isso daqui é uma contagem errada, porque, na verdade, cada aresta ficou sendo contada 2 vezes, tá? Uma vez quando foi do vértice V1 e a outra vez quando foi do vértice V2, por exemplo. E isso aconteceu para todas as arestas. Para corrigir a minha contagem errada, basta eu dividir pela quantidade de vezes que cada aresta foi contada. E aí eu tenho que o total de arestas
de um grafo completo com n vértices, vai ser dado por n vezes n menos 1 sobre 2. Bom, agora vamos falar de outro tipo especial de grafo, não exatamente um tipo especial de grafo, mas uma relação que existe entre dois grafos que têm o mesmo conjunto de vértices. Tá? A gente vai ver agora o que seria o grafo complementar de um grafo dado. Para a gente poder se referir melhor, eu vou colocar um exemplo de grafo aqui, um grafo G com um conjunto V de vértices e um conjunto A de arestas. Tá? E um outro grafo, que eu vou representar por G barra, cujo conjunto de vértices é o mesmo V. Tá? E aí o número de arestas a barra. Tá? Note que aqui é o conjunto de arestas A, aqui não é o mesmo conjunto de arestas. Vamos ver como é que eu vou poder dizer que um grafo é o complementar do outro. Vou tomar só um exemplo para ficar mais fácil da gente se referir. Vou pegar aqui um conjunto de 5 pontos. E aqui também o mesmo conjunto de vértices. Tá? Digamos que esse vértice seja assim, sei lá, aqui, aqui, aqui e aqui. Tá? Esse é o grafo G, tá? E como seria o grafo G'? A ideia é que eu faça a seguinte operação. Eu olho para esses dois vértices, tá? Existe uma aresta entre eles, estão ligados. Então, no grafo complementar, eles não podem aparecer ligados. E olho já para esses outros dois aqui. Eles não estão ligados no grafo G. Então, eles têm que estar ligados no grafo complementar. Então, se eu fizer o desenho dos grafos, eu vou ter é isso, né? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Está faltando aqui. Aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Pronto. Agora está certinho. Tá? Como que eu descobri que eu já tinha terminado ali? É simples, eu sei que o grafo completo que a gente definiu da outra vez tinha 10 arestas, todos estavam ligados a todos. Tá? Como eu representei o mesmo grafo que eu tinha usado no exemplo anterior, o que vale é o seguinte, quando eu pegar esse grafo e encaixar ele aqui em cima, tá, o desenho vai ficar exatamente o desenho de um grafo completo, porque nesse grafo, eu usei exatamente as arestas que faltavam a esse grafo para ele virar um grafo completo. Tá? Então, se eu desenhasse os dois, um em cima do outro, um desenho aqui, fazer aqui. Aqui é a casinha. E aí, ó, esse daqui, eu vou usar a cor verde. E o outro eu vou usar a cor azul para fazer o resto do desenho. Tá faltando esse verde aqui. Tá? Se você olhar aqui, ó, o grafo azul está representado ali. E o grafo verde está representado em verde. Se eu sobreponho um ao outro, eu obtenho exatamente o grafo completo. Então, como eu vi que aqui eu tinha uma, duas, três, quatro arestas, para eu completar aqui, eu sabia que eu tinha que ter seis. Aí foi nessa que eu fui contando até saber que eu já tinha terminado. Bom, com essa noção que a gente passou agora aí de grafos complementares, tá,
eu posso pensar em qual seria o grafo complementar de um grafo completo, tá? E esse grafo vai ser usado, o nome que eu vou atribuir a ele vai ser de grafo nulo ou de grafo vazio. O que acontece é que o complementar de um grafo completo vai ser um grafo em que nenhum vértice está ligado a outro. Tá? Então, eu vou ter uma coisa, se o meu grafo completo K5 que eu tinha representado era esse, tá? O complementar do grafo completo com 5 vértices, K5 barra, vai ser um conjunto só com os vértices. Assim. Tá? O conjunto de arestas é vazio. Por isso que a gente também chama de grafo vazio. Porque o conjunto de arestas é vazio. Tá certo?